fazer essa máscara do Dia de los Muertos, eu peguei uma garrafa de cândida, recortei ela, você vê que já dá o formato certinho da máscara. E aí eu recortei aqui nos olhos, no nariz, na boca. Depois eu vou pegar uma lixa, vou dar uma lixadinha nesses arremates, tá vendo? Pra ele ficar mais certinho, né? Não ficar com rebarba. E posteriormente eu vou fazer a pintura da máscara. Vou dar uma lixadinha. Com a lixa eu vou passando aqui e vou fazendo o arremate pra tirar essas rebarbas. Então agora eu começo a pintar, fazer os contornos. Então, agora eu tô fazendo aqui os retoques, né? Pintando, né? Com o pincel. Como vocês podem ver, a gente tem que tomar cuidado aqui na hora de fazer a pintura, porque é bem delicado. Eu não tô pintando com a tinta plástica. O ideal seria pintar com a tinta plástica, mas como eu não tenho ela aqui, ela tá ressecada a minha tinta, eu tô fazendo com guache, depois eu vou tentar passar um verniz, porque como é feriado, tá tudo fechado, então eu não vou conseguir encontrar essa tinta para comprar hoje. Olha só que legal que tá ficando. Nem parece mais aquela garrafa de cândida. Tá dando pra enganar bem, tá parecendo realmente uma máscara. Então aqui a máscara finalizada, com todos os retoques finais aí que foram dados, né? Acrescentei a cola com glitter, vocês podem ver aqui nos detalhes. Então, ficou bem colorida. As crianças vão adorar, com certeza, pra comemorar o Dia de los Muertos. Então, se vocês tiverem uma garrafa sobrando, uma garrafa de cândida sobrando em casa, dá para vocês fazerem esse trabalho. Tá bem legal. Tá bem colorida, bem divertida. Dá para brincar um pouquinho. Então, boa sorte a todos aí. Tentem fazer. E é isso. Até a próxima. Ai, que hermosura de mulher.